aqui na Microlink gravar agora um vídeo do Charlon dormindo não, destruindo a cidade com o ronco dele, esse desgraçado. Olha só a altura do menino. Peraí. Oxi, primeiro a destruir aqui as instalações do banheiro. Agora pegar o Charlon para acordar. E aí, parceiro? Tranquilo? Nós somos aqui praticamente o guarda e os divulgadores nota 10 agora, porque somos os caras que acordam e os caras que estão trazendo aqui. Se Deus quiser, vai invadir a escola nova geração agora de Jesus e Ramos. Agora fale pra mim, qual é a mulher que aguenta viver com um cabra desse? Porque se fosse eu, já tinha colocado pelo menos um pouquinho de veneno pra ele se engasgar ali. Esse condenado. Tô a noite toda sem dormir. Quem é que aguenta? E fala que eu ronco. Não, fala que eu ronco. Roncar perto de um homem desse aí é respirar, pô. É doido. Tá filmado aí quando o movimento de carro. E agora são exatamente 5h45 da manhã. Ao sol. 5h40 da manhã, as mulheres bonitas passando na rua. Estamos no Nordeste. Santa Cruz de Caparibe. Isso aqui tá passando, você dá um zoom aqui, é uma cabritinha. Meia agulha. É babado. Santa Cruz de Capibaribe. A escola está em reforma, mas isso não quer dizer que precisa quebrar o banheiro, não. Daqui a pouco começa a nossa divulgação mais uma vez. E agora eu vou tomar um banho.